Então, Chris, eu queria mesmo conversar com você. Não vai me demitir, né? Não. Eu só queria falar com você sobre o lance da. Espera só um instantinho, eu preciso atender essa ligação. Ah, tá. Ok. Ah, foi mal. Alô? Crianças são crianças. Eu não posso forçar a barra. Elas já estão de saída, ouviu? Elas vão ficar perto demais e não queremos que... Sossega esse facho, tá legal? Vai ficar tudo bem por aqui. O Bob e eu estamos prontos. Se ele aparecer aqui, a gente pega. Isso é uma perda de tempo. Você sabe, eu sei. Não, eu devia ter? Não soube de nada. Ele deve estar por aí. E falando nisso, quanto mais você me manter nessa porra de telefone, mais eu vou demorar pra me livrar das porras dessas crianças. Ah, pode deixar. Adiós. Ah, foi mal. Eu não tava ouvindo. Eu só tava esperando. Tipo, ouvi. Mas não ouvi sobre o que você tava... Beleza, campeão. Vem. Pode entrar. Foi mal. Eu te dei um gelo. É, precisa de ajuda? Pra procurar chaves? Não, no fim do verão, confusão. Enfim, você tava falando de... Ah, era sobre aquele lance da faculdade de animação. O que, que você acha que eu devia fazer? Tá. Tipo, eu não sei se eu devia deixar a minha irmã com os meus avós, já que eu ia ter que morar no campus. A minha mãe não tá por aqui, então eu não queria deixar a Sarah sozinha. A nossa família já é pequena demais. Oh, família é importante, Ryan. Droga. Vem cá, tá tudo bem? Tem um encontro hoje à noite? Ah, cara. Bem que eu queria. Ryan, eu pedi pra você organizar todo mundo. O que que aconteceu? Eles não me escutam. Então faz eles escutarem, amigão. Tipo, eu não consigo. Droga, agora não dá pra pegar as malas. É sério, as meninas não vão gostar disso. A gente envia daqui uns dias. Então, por que é que você me chamou aqui? Você é um dos melhores monitores, Ryan. Sabia disso? Dos meus favoritos. Mas... você sabe quantos pais me ligam? Eu recebo cartas e cartas falando de crianças que voltam assustadas. Eu não sabia disso. Acredite se quiser, mas crianças assustadas em um acampamento são ruins para os negócios. Então, é melhor pegar leve nessas histórias. Foi mal. Eu não sabia que era uma parada séria. Você tem que entender que tudo tem consequência, amigão. Isso significa ser um monitor, um líder. É. Fiquem só no Kumbaya da próxima vez, ok? Que isso? Vocês não cantam mais Kumbaya? Caramba, eu já tô mais velho que os clichês. É sério, Chris? O que aconteceu? Eu só quero que vocês possam sair em segurança desse lugar antes que anoiteça. Por quê? Tá escurecendo, Ryan. E não é seguro dirigir no escuro. E todo mundo sabe que segurança e diversão andam juntos. Espera só um minuto. Pelo amor de Deus, cadê as chaves? Pode dar tchau pro Caleb e pra Kaylee por mim? Eles foram embora e eu nem vi. Você vai ver eles no ano que vem. O Caleb trabalha no Ferro Velho quando não tá aqui e a Kaylee... bom, ela ainda tá descobrindo o que ela quer fazer. Tem a vida inteira pela frente ainda.
Os dois vêm e vão o tempo todo, é sério. Adolescente, sabe como é. Até que mamãozinha seria bem-vinda, já que nem todo mundo veio. Ah, vocês dois conseguiram segurar as pontas. Vou dizer pra eles que você sentiu saudade. Abri a van, pus as chaves no bolso, vim pro escritório. Bem, onde eu deixei. Ah. Vamos dar no pé. Manda o pessoal ficar pronto. Agora é sério. Peraí, porque você pegou o celular antes de todo mundo? Eu meio que nunca entreguei. Você devia ter desligado ele antes de me entregar, Dylan. São as regras, novato. Eu tento não ficar no passado, cara. Ótimo. Porque agora todo mundo vai ficar na minivan e seguir com a própria vida. Andem, vamos logo. Tá aí, mas e as nossas malas? Emma, eu vou enviar elas amanhã assim que eu puder. Não, eu não saio sem as... É, não tem outro jeito. Anda logo, Jacob, liga a van. Qual é o problema? Ah... Cara, eu não sei. Acho que deve ter alguma coisa errada com o motor, Sr. H. É, dá pra ver. É, pois é, cara. Tá quebrado. Beleza, deixa eu ver. Qual é, cara? Eu tô te falando, o motor tá zoado. Vai que você errou alguma coisa. Vai que você errou alguma coisa. Que isso, porra? Tá bom. Parem, vocês dois. Merda. Tudo bem, cara, sai. Relaxa. Sério, relaxa, cara. Droga! Eu não mandei vocês conferirem tudo! Conferimos. Devia estar funcionando. É, mas devia não significa que está, não é? Droga! Ok. Não, isso não é problema, não. A gente só precisa passar mais uma noite aqui. Não! Não! Fica quieto! Tô pensando. Ok. Merda. Tem razão, você tem razão. O quê? É melhor assim. Ei, Ryan, pode vir aqui? Não deixe ninguém sair do chalé hoje à noite. Tranque as portas, ninguém entra, ninguém sai. Ninguém, entendeu? Ok. Eu volto amanhã cedinho. Eu coloco vocês na estrada. Mas você precisa deixar o pessoal aqui dentro. Promete pra mim que vai fazer isso? Peraí, a gente tem que ficar lá dentro até amanhã. Por quê? Pra onde você vai? Ryan, eu preciso que confie em mim. Como eu confio em você. Pode fazer isso? Tranque as portas! E pelo amor de Deus, não faz barulho! Então, o que ele queria? Ele disse pra gente ficar lá dentro e não sair até de manhã. Você tá brincando? Você tá brincando? O que a gente vai fazer? Aí, a gente devia entrar, como ele disse. A gente podia entrar.
ficar até de manhã. Sim. Ou a gente podia fazer outra coisa. Do que vocês estão falando? Sem o Sr. Hackett, sem crianças gritando. Só um bando de adultos prontos pra perder a linha e soltar o lado selvagem. Ah, aí sim! F-E-S-T. Alguém discorda? As estrelas se alinharam pra gente, não foi? Ok, ok, ok. Uma última fogueira pra entrar pra história. Ah, cara! Pode crer, eu topo. Nick, você também. É, vamos lá. O Dylan topa, óbvio. Meu mano, Caitlin? Se é pra felicidade geral. Ah, tá, beleza. Emma, o que acha? É, eu topo. O Sr. Hackett insistiu bastante pra gente ficar no chalé. Ele só tava tentando assustar a gente, sabe? Tipo quando o Ryan conta aquelas histórias de fantasma. Por que ele ia querer nos assustar? Acho que ele não tava tentando assustar a gente, Jacob. Parecia que ele tava com medo de alguma coisa. Ai, meu Deus. O Chris parecia tá falando bem sério, gente. Diz que você topa, cara. Vamos lá, última noite. É, cara, ele nem vai saber. Eu prometi... Não. Mano. Tá de boa. Beleza, a gente sacou. Tipo, você não quer decepcionar o papai. Então, nem todo mundo é irresponsável. Oh. Quer saber? Não tô nem aí pra vocês. Ah. Vou fazer o que o Chris mandou. Ryan, qual é, cara? Peraí. Beleza, vamos lá, Hack Turma. Hora de organizar a festa. Bora lá, vamos do começo. Nick e Abby, vocês podem pegar a lenha. A Emma e eu vamos atrás das gororobas. E você, Dylan, não sei, tenta carregar os celulares, sei lá. Beleza, vamos lá, pessoal. Eu imaginei que você voltaria para mim. Vejamos o que encontrou. Temperança. Ter equilíbrio. Consumir com moderação. Ou ceder ao excesso. Temperança. É pegar ou largar. Só lembre-se que às vezes... com a temperança vem uma tardia gratificação. Posso te mostrar mais, se você quiser. Tá. É melhor você ir. Ainda é cedo, a lua está brilhando, mas não há tempo a perder.
Não para aqueles que têm uma história a contar. Cuide-se. Preste muita atenção. E procure as minhas cartas. Na vida selvagem, com nada além da nossa inteligência para nos guiar. A humanidade vai triunfar? Ou será que vamos sucumbir à fome e comer a carne dos mortos, como naquele filme de acidente de avião? Na entrada, é filé ao Jacob. Suculento e robusto, esse pedaço de mau caminho pode ter um retrogosto desagradável, mas... dizem que com o tempo, você aprende a gostar. Porra. Droga. Uau. O quê? Parece que tá tentando enfiar um pacote de salsicha numa agulha. Caramba! Já tô acabando, tá? Que inferno. Só pra constar, suas analogias são bem ofensivas. Tô quase lá. Só um segundo. E corta. Eu podia ter chutado a porta. Você afrouxou ela pra mim. Tá legal. Então, se eu fosse uma cerveja, onde é que eu estaria? Bip, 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 bip. O quê? Bip, tô fazendo? Bip. Ó, oh. É meu cervejadar. Me ajuda a encontrar a cerveja. Como eu só percebi agora o quanto você é bocó. O quê? Mas esse é meu cervejadar. Acho que eu vou pra esse lado. Uau, as crianças fizeram uma limpa por aqui. O senhor H ama umas tranqueiras. Acho que tá trancado. Sei lá o que eu esperava. Ah! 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 É isso aí! Ah! Ah, que sorte! Saca só meus melões. Ah. Aqui. Você faz um buraco, uhum. Aí é colocar a vodka, e é hora da festa. A vodka na melancia?